Olá, aqui nessa cidade maravilhosa, Cachoeira, cidade monumento nacional. É um prazer enorme estar aqui, minha terra, minha casa, muito lindo. E olha para que coisa maravilhosa. Isso é vida. Muito lindo, muito lindo. Estamos ali, o outro lado, cidade de São Félix. Coisa maravilhosa. Muito bom estar aqui. Aqui o Jardim Grande, hoje movimentado. Feira artesanal, Cachoeira, Bahia. Muito bonito. Evento maravilhoso. Mais um pouco aí dessa paisagem do rio. Ele se encontra baixo, a água baixou. Só mais tarde para voltar ao nível acima.